privada, falta de materiais básicos para uma boa aula, violência, milhares de professores temporários desempregados, salários bem abaixo dos demais profissionais com formação superior. Esses foram alguns dos motivos que fizeram com que os professores decretassem greve no último dia 13 de março. E a adesão vem crescendo dia após dia. A Secretaria de Educação, ao invés de buscar o diálogo, preferiu minimizar a paralisação, divulgando que o número de faltas dos professores não estava diferente dos períodos normais e as ausências estavam sendo supridas com trabalhadores eventuais. A PESP alertou que a contratação de eventuais viola o direito de greve. Nós queremos a melhoria da qualidade do ensino. Isso por si só significa nossa luta. Nada mais do que isso. Agora os professores seguem em passeata pela Avenida Paulista em direção à Praça da República, onde fica a Secretaria Estadual de Educação. We'll be right back.
Estado está vendo com os professores. Eles ganham a miséria. Eu acho legal isso aí. Acho que é pro bem do povo, porque eles que ensinam a gente a se transformar profissional, né? Eu acho que assim, deveria valorizar mais eles. Mas é, tá certo. A chuva espantou os professores dessa vez. Não, essa categoria tem garra, luta, ela sabe o que ela quer. Quando ela quer, de fato, ela faz isso. Não precisa o governador provocar, do tipo, ah, é a mesma novela de sempre, né? Todo ano, fala que vem ter greve, não tem. Ele pediu a greve, ele teve. Eu não acho que ele pediu. Os professores estavam determinados a fazer greve e vieram para a greve. E ele tem que admitir isso, né? Não adianta ficar rebatendo o número, não adianta dizer eu dei 10,5% para 10 mil professores, que todo ano todo mundo tem 5%, que não é verdade. Vai ter 5 mil, chama crescimento vegetativo da folha. Vai ter 5% cada um, diferentemente de todos, que vai tendo 5% de reajuste. Isso não está em discussão. O que está em discussão é, nós queremos um plano de composição de ganho real de salário, que parta da meta 17, considerando que nenhum profissional pode ganhar menos, que tenha nenhum professor ganhe menos que qualquer profissional que tenha nível superior, 75,33%. Estou pedindo uma vez, não. Eu acho que tem que ter um plano de composição de ganho real de salário. Não adianta o governador apontar com zero, que eu vou continuar com 75,33%. O que vai fazer avançar é instalar imediatamente uma mesa de negociação. Hoje nós contamos com a presença massiva dos professores, sozinhos, né? Sempre a gente é acusado que enfia estudante, enfia... Não, hoje foram os professores. Estava aqui na praça, estava no Vão Livre, vieram até a praça para dizer: nós não aceitamos mais superlotação de salas e aulas, não permitimos zero de reajuste salarial e essa vergonhosa contratação do professor categoria O, que tem feito a deterioração, quer dizer, arrebentado de forma precária a nossa categoria. Atenção, a greve dos professores continua. Por valorização profissional e melhoria da Escola Estadual de São Paulo. Pela abertura imediata de negociações. Não aceitamos pressões e assédio moral, exigimos respeito. Greve é direito constitucional. Senhores pais, apoiem a nossa luta. Não enviem seus filhos à escola durante a greve. As aulas serão repostas.